Mais um dia cercando o glacial. E a gente estava super preocupado, já estava começando a ficar nervoso, fica agoniado que você quer velejar. Então a gente voltou e começou a procurar um lugar para velejar. A gente já começou a ver que o vento ia aumentando a cada quilômetro que a gente dirigia. Quando a gente chegou, eu fiquei chocado. Tudo que a gente tinha visto nos outros dias tinha mudado. Puta que pariu. A porra do vento trouxe o gelo todo. As placas tinham caído lá do glacial. Os icebergs gigantes estavam banhando no meio da lagoa, quase não tendo limite de água para andar. Reno já estava muito instigado. Acho que isso é uma insanidade que a gente está fazendo. Reno, tem certeza que a gente quer fazer isso? Tá muito frio, cara. Cara, não quer, não vai. Eu vou. Eu vou mesmo que se tivesse tudo não, gelo, não é que eu querer. Vou. Eu vou. Eu tô amarradão. Querer eu quero, mano. Então você tem certeza. Eu tô amarradão. Eu tenho completamente certeza. Se eu pudesse, já tava já lá. O João tava muito preocupado porque ele não sabia onde ia andar na água e eu também não sabia. A gente teve que usar muita imaginação porque praticamente a gente não andou em cima da água. A gente só andou em cima do gelo. E foi realmente incrível. Coisa que fez a viagem ser mais incrível ainda foi a gente ter sorte de ter visto a aurora boreal vários e vários dias. Foi um dos fenômenos naturais mais absurdos que eu já vi. É de outro planeta, assim, você vê aquelas luzes dançando. Troca, troca! Olha! Olha! Ah! Ah! Moleque!
não! Pega roxo, roxo, moleque! Caralho! Caralho! Caiu uma bola agora, olha isso! Olha, olha, olha! Uhul! Olha aqui em cima, olha aqui em cima! Isso!